Nego, eu tenho certeza que eu conheço aquela mulher de algum lugar. Deve ser coisa de sua cabeça, Violeta. Olhe pra mim, Maria. Eu não aguento mais. Olhe pra mim, Margarida. Tá enlouquecendo. O meu amor reage, vai. Ele morreu, mas tu continua viva. Eu vim conversar com a senhora, dona Margarida. Eu lembrei de onde eu te conheço, mulher. Tu foi minha professora quando era criança. Sou eu, Violeta. Café? Cala a boca, cala a boca! Eu não quero ouvir mais nada! Essa mulher de suas memórias morreu! Morreu junto com o filho, sai! Moído e seco. Alafia e sajoa e si que me colorum. Mojocovo, colorum. Um brinde à vida. Que mesmo toda desencontrada, cheia de loucura, oferece pra gente os mais lindos encontros e inacreditáveis reencontros. Saúde! Vida! Alafia e sajoa e si.